às 10 horas e 20 minutos do dia 30 de novembro de 2022. Damos início à 15ª audiência pública da Comissão de Educação, com a apresentação do relatório anual do Conselho Estadual de Educação, de acordo com a Lei de Responsabilidade Educacional, Lei 5451 de 2009. A educação, né, é consagrada na Constituição Brasileira como um direito da sociedade e obrigação do Estado, em colaboração com a sociedade, realizar essa oferta. E a gente tem trabalhado e defendido, inclusive, né, como previsto no nosso, né, na nossa Lei de Diretrizes e Bases, que a educação deve ser feita também com gestão democrática e com participação da sociedade civil. Aqui no Estado do Rio de Janeiro, a gente tem no Conselho Estadual de Educação um órgão normatizador, regulador do nosso sistema, de assessoria, de consultoria, que conta também com a participação da sociedade civil, contribuindo, né, com esse processo de síntese, de diálogo entre a sociedade civil e o Estado do Rio de Janeiro. E pela Lei de Responsabilidade Educacional, como, né, um órgão que também hoje faz parte da política de Estado da Educação, cabe também ao Conselho Estadual de Educação, então, anualmente, apresentar aqui o seu relatório de atividades. Então, eu agradeço a presença de todos os membros do Conselho Estadual de Educação que estão aqui presentes conosco. Eu agradeço a presença de todos os demais participantes dessa audiência pública e dou início, então, a essa nossa audiência. Pelo que eu, né, recebi, representando o Conselho, farão as falas iniciais e a apresentação do relatório o senhor Alessandro Sattler Leal da Silva, que é professor e chefe da assessoria técnica, é isso? Bom, professor, bom, deputado, eu gostaria primeiro de justificar a ausência do nosso presidente, né? Bom dia a todos e todas, e demais, a sua autoridade e demais autoridades aqui presentes. E, então, em nome do presidente do Conselho Estadual de Educação, doutor Ricardo Tonassi, e já aproveito para justificar mais uma vez, ele está em Brasília, na Conferência Nacional de Educação, na CONAE, que é um instrumento importante, né, para a participação de representantes de várias instâncias estaduais, como também estava agendado, para encontrar com a equipe de transição do governo, né? O vice-presidente também já estava com uma agenda fora, que justificando aí a ausência dele também. Mais uma vez, queremos agradecer a nossa participação aqui nessa comissão para apresentar o relatório, então, de anual de responsabilidade educacional do Conselho. Quem fará a apresentação será o nosso coordenador da assessoria técnica, professor Alessandro Sattler. Mais uma vez, bom dia a todos e que tenhamos um ótimo trabalho. Obrigado, professora Soraya, que é secretária-geral do Conselho Estadual de Educação. Então, vamos passar a palavra agora ao professor Leandro Sattler. Os slides, quem vai passar? Não, os slides, por favor. Peço para a assessoria, então, que... As pessoas poderem acompanhar. Eu trouxe em pendrive, caso precise. Tem pendrive, se precisar. Tem pendrive. Thank you.
conseguiu colocar, Luciano? Posso colocar aqui também. Oi, eu peço ao anfitrião para me habilitar, que eu estou com o arquivo aberto aqui, eu posso compartilhar na tela, é só me habilitar aqui para fazer esse compartilhamento, por favor. Oi, por favor, quem está na assessoria técnica, me habilitar aqui para poder compartilhar o arquivo. Esse está em PDF, desce mais. Não, eu boto PowerPoint, acho que está embaixo. Não, então tudo bem, serve também. Deixa que é presente. Obrigado. O bom do PDF que não desformata. O PowerPoint às vezes desformata. Sim. É, eu mandei os dois formatos, né? Bom. Obrigado, Andréia. Bom dia a todos. Nós estamos hoje aqui para a apresentação do relatório de gestão do ano de 2022, né, com base na Lei 5451 de 2009. Pode passar a tela, por favor? Obrigado. É aquela TV ali, ó. Que é aquela ali que sou eu que estou administrando. Bom, primeiro ponto a destacar é que, do ponto de vista da gestão,
O Conselho Estadual de Educação viveu dois momentos. O primeiro momento foi o encerramento do biênio de gestão 2022 e o segundo momento, a partir de agosto, com a eleição da presidência, né, que foi reconduzida, o início do período de gestão 2022-2024. A gente destaca também que em setembro houve eleição dos presidentes e vice-presidentes das câmaras e comissões. Pode passar, por gentileza? A gente está mantendo, só para registrar, por orientação do nosso presidente, a estrutura de apresentação que foi utilizada nos outros anos, para que tenha uma continuidade. Nosso presidente é o professor Ricardo Tonassi, professor doutor pela Uninorte, professor da Rural, e o que se destaca nesse último ano foi ele ter assumido o Rio de Janeiro, hoje está à frente da presidência do Fonsed, e o presidente do conselho compõe, ele é membro do Conselho Superior, tanto do CCERJ quanto da FAPERJ. Pode passar, por gentileza. O vice-presidente continua sendo o conselheiro Antônio Charbel. Não houve nenhuma alteração nesse momento. Pode passar, por gentileza. Sobre a organização do conselho hoje. O conselho hoje conta com a Comissão de Inclusão e Diversidade, com a presidência da conselheira Fátima Baima de Oliveira, vice-presidência da conselheira Flávia Monteiro de Barros. Os conselheiros integrantes são a conselheira Ana Karina Brenner, o conselheiro Fernando Mendes Leite, o conselheiro Raimundo Nery Stelli, o conselheiro Robson Terra, o conselheiro Sérgio de Almeida Bruni e a conselheira Estela Magali. A Comissão Especial de Inclusão e Diversidade, um ponto a se destacar, é que, ao contrário das outras comissões, ela não tem um fluxo burocrático tão intenso. Na verdade, o objetivo maior da Comissão de Inclusão e Diversidade, Especial de Inclusão e Diversidade, é promover, como vai ser demonstrado, um diálogo com essas demandas diferenciadas e, principalmente, com todas as novas demandas que se apresentam na sociedade. Essa comissão, ela não tem se fechado em um só assunto, tanto que no ano de 2002 o que se destaca é o trabalho à frente de 2021, que continua em 2022, o trabalho à frente das diretrizes da educação prisional. Pode passar, por gentileza. A Comissão de Legislação e Normas, no presidente é o conselheiro Delmo Ernesto Morani, o vice-presidente Antônio Charbel José Zaibe, os conselheiros são Conrado Antunes, Elisângela de Lima Silva, Fernando Garriga, Giane Oliveira, José Carlos da Silva Portugal, Luiz Henrique Mansur, Lincoln Tavares, Marcelo Mocarzel, Ricardo Mota Miranda, Ricardo Tonassi Souto e Roberto da Silva Santos. A Comissão de Legislação e Normas, além da missão de promover as novas normativas do Conselho, ela se ocupa, por uma questão interna e logística, dos processos de escolas extintas. Sempre que existe um processo de escola extinta ou uma consulta, essa comissão é a responsável, uma vez que os processos de escola extinta, assim como as consultas, eles tratam de pontos diferenciados, pontos fora da curva. São questões que não estão dentro da relação cartesiana de aplicação da norma. Pode passar, por gentileza? A Comissão de Educação Básica, sob a presidência do conselheiro Marcelo Mocarzel e a vice-presidência do conselheiro Fernando Mendes Leite, é composto pelos conselheiros Elisângela de Lima Silva, Fernando Garriga, Flávia Monteiro Barros, José Carlos da Silva Portugal, Luiz Henrique Mansur Barbosa, Raimundo Nerin Stelling, Robson Terra, Estela Magali. A Comissão de Educação Básica, cumpre destacar, que ela foi uma saída que o Conselho Estadual de Educação adotou no advento da Lei 9.394, quando reúne as demandas do ensino fundamental, do ensino médio. No seu início ainda existiam demandas de educação infantil e também educação de jovens e adultos, tanto presencial quanto à distância. Pode passar, por gentileza.
a Câmara de Educação Superior e Profissional, presidida pelo conselheiro Ricardo Tonassi Souto, vice-presidente conselheiro Conrado Antunes, tem como membros os conselheiros Ana Karina Brenner, Antônio Charbel, Delmo Ernesto, Fátima Baina, Giane Dias, Lincoln Tavares, Roberto da Silva Santos, Ricardo Mota Miranda e Sérgio de Almeida Bruni. A Câmara de Educação Superior e Profissional vai estar tratando das demandas das escolas de governo, está tratando das demandas das instituições superiores do nosso sistema de ensino e todos os cursos de educação profissional, inclusive os cursos de educação à distância. Não existe uma câmara específica para tratamento de educação à distância. Ele se divide tanto na educação básica quanto na educação superior e profissional e vai incluir não só os processos ligados aos processos de autorização, mas também os processos de avaliação. Ou seja, eventuais denúncias, eventuais questões de descumprimento da norma ou eventuais demandas para que se avalie um ou outro programa também vão ser tratados nessas câmaras respectivas. Pode passar, por gentileza. A equipe técnica, nossa secretária-geral, Soraya Maria de Oliveira, assessoria da secretária-geral, Edmara Fonseca e Sônia Regina, assessoria administrativa, José Fernandes da Silva e Marcelo Evangelista, na assessoria técnica temos a mim, Alessandro Sattler, temos as professoras Ana Carolina Rosendo, Andréia Peixoto Amâncio, Carla Bertânia Conceição, Daniela de Santos Rari, Débora Silva Quirino, Clausiane Scarini Reis, Valde Helm, consegui falar o nome dela hoje, Márcia Gomes da Silva, Maria Cláudia Xavier, Marinete Alves Pereira. Da Silva na Márcia. Pois é. Acerta um, erra outro, acerta. Não, desculpa, gente, olha só, a visão de longe não vai nada. Né? Miriam Moreira e Viviane Tavares Otuque, porque a gente ainda brinca mais com o nome fantasia, então complica quando a gente vai para a razão social. Pode passar, por gentileza. Nós dividimos a apresentação em eixos conforme as produções do Conselho nesse ano. Pode passar, por favor. O primeiro eixo foi a normatização, e a normatização ela vai estar dividida em dois grupos. Primeiro, as deliberações, em seguida, os pareceres normativos. Nós tivemos a deliberação 396, que tratou dos prazos para expedição de documentos escolares. Um dos problemas oriundos da pandemia foi o acúmulo de documentação escolar que os alunos tiveram a necessidade e não retiraram nesses dois anos, o que necessitou do conselho se pronunciar, e se eu não me engano, foi em razão de uma consulta feita pela DERJ sobre a questão da documentação, e o Conselho se pronuncia alterando os prazos para a emissão dos documentos com um alargamento para a documentação final, uma vez que houve esse acúmulo e todas as questões decorrentes da pandemia, não só o aumento dos documentos pelos alunos, mas a desestruturação, de uma certa maneira, que aconteceu nesse processo. Independente das pessoas ou não, o processo como se em si ficou desestruturado. A deliberação 397, que veio tratar sobre a publicação de cursos presenciais até o ano de 2016, que aconteceu exatamente a mesma coisa, né? No Brasil existe uma cultura muito complicada de não se buscar os documentos. E isso se repete nas escolas o tempo todo. Até 2016, as publicações eram universais, tanto para presenciais quanto à distância. Hoje são só cursos à distância e educação de jovens e adultos presencial e à distância. E os alunos simplesmente não buscaram. A gente tem o advento da pandemia. Pós-pandemia, como teve o aumento na busca de documentos, também ocorreu a necessidade sobre a publicação, então foi feita uma nova norma para pacificar essa questão. A deliberação 398, que na verdade trata de normas complementares ao processo de eleição da presidência, pode passar, por favor? A deliberação 399, que fala, ela trata de normas complementares sobre os processos de inclusão educacional e digital no âmbito do sistema de ensino do Estado do Rio de Janeiro, foi uma ação da Comissão de Inclusão e Diversidade, capitaneada pela Comissão de Inclusão e Diversidade, que vai tratar
mais do aspecto pedagógico, mais do fazer da escola. Enquanto as normas anteriores tratavam muito de como se autorizar uma escola, essa norma vem tratar de como ocorre, como se busca promover a inclusão dentro da escola. Deliberação 400, que vem adequar as políticas públicas, né, nacionais aos nossos processos de educação profissional técnica. O Conselho ele tem uma preocupação com a continuidade, principalmente na educação profissional, já que nós estamos incluídos no conjunto de programas e do próprio SISTEC. A 401, que revoga as deliberações que trataram do momento pandêmico, que trataram do ensino remoto, que trataram das questões ligadas a essa oferta. A 401, ela é emblemática porque ela surge em razão de uma série de denúncias que o Conselho recebeu, uma em especial que ainda vai ser tratada, onde algumas escolas estavam usando, mesmo após o fim da pandemia, a metodologia híbrida para funcionamento, para driblar o dia a dia da oferta. Pode passar, por favor? Aí são os pareceres normativos, né? O primeiro parecer normativo é oriundo de uma consulta da FAETEC, e ele trata sobre o processo de certificação de educação profissional. Educação profissional na FAETEC, via de regra, ela é integrada, só que em razão da pandemia, novamente, muitos alunos não concluíram a parte técnica, concluíram só a educação básica. Então, em razão dessa consulta, o Conselho se posiciona estendendo para todo o sistema, não só para a FAETEC, mas para a rede pública e privada, essa possibilidade de, mesmo um curso tendo sido autorizado de forma integrada, dissociar excepcionalmente os concluintes desses anos o ensino médio da educação profissional técnica. O parecer 21 de 2002, que trata dos ritos internos de análise, em especial as questões de extinção processual. Esse é um ponto que vale destacar porque impactou de maneira muito grande a produção do Conselho Estadual de Educação esse ano. Nós temos um número considerável, que hoje gira entre 35% e 45%, dependendo do curso, de escolas que simplesmente abandonam seus processos. As escolas privadas abrem os cursos, algumas abrem processos com 26, 27 cursos diferentes e abandonam os processos. A gente faz exigência uma, duas, três, quatro vezes e as escolas simplesmente não comparecem. Então, o Conselho Estadual de Educação definiu normas para que esses processos que foram abandonados, eles sejam extintos após a adoção de uma comunicação universal, da possibilidade de contraditório e ampla defesa e, no fim, com o ato do Pleno publicando essa extinção para que tenha publicidade e que não exista o que aconteceu no passado, que são processos que eram arquivados, ficavam anos arquivados, depois as escolas entravam com medidas judiciais solicitando o desarquivamento do processo para poder convalidar anos de funcionamento ilegal. Então essa medida foi tomada em razão disso. O parecer 23 de 2022, que trata do ensino emergencial remoto como recurso pedagógico para reposição de dias letivos, é oriundo. Um minuto. De uma consulta da SEDUC em razão da tragédia de Petrópolis. A tragédia ocorre em Petrópolis e a SEDUC faz uma consulta se aqueles dias poderiam ser respostos de maneira remota. O Conselho Estadual de Educação autoriza não só para aqueles dias, mas para outras questões que nós sabemos que acontecem na nossa realidade, tanto questões climáticas como eventos ligados à própria dinâmica da sociedade, questões ligadas à questão da violência. Então as escolas têm autonomia para reposição na ordem de até 20% do calendário, sem necessidade de autorização prévia do Conselho Estadual de Educação. Houve uma atribuição para as escolas e os sistemas tomarem essa medida emergencial. Pode passar, por gentileza? Parecer 33 de 2022, que ele complementa os processos de habilitação docente. A Secretaria de Estado de Educação, ela tem um quadro muito diverso de professores em sua formação. Apesar de existirem pareceres normativos muito detalhados para habilitação docente, surgiu um caso que fugia ao até então estabelecido, então é feito um parecer que amplia
o leque e as possibilidades de habilitação de professores para que se combata temporariamente a carência. O parecer 45 de 2022, que determina critérios para emissão de documentos em formato eletrônico, e ele vai estar explicando a adoção desses documentos tanto pela rede pública quanto pela rede privada. Um destaque para o parecer 45, que ele nasce de um diálogo entre o problema das escolas extintas e a informatização e a falta de espaço das escolas. Nós temos escolas com arquivos físicos gigantescos, ocupando salas e salas de aula. A maior parte dos documentos escolares, por uma decisão ou um crescimento orgânico e uma falta de decisão, na verdade, uma falta de legislação específica, as pastas dos alunos, em sua maioria, são compostas por anotações assistemáticas que em nada se relacionam com o cotidiano da escola. Então, isso é tratado para que ocorra essa informatização que, como eu disse, a questão das escolas extintas, como consequência, vai futuramente impactar na própria Secretaria de Educação, que hoje tem cerca de 96 toneladas de documentos de papel arquivado. Então, o objetivo é que isso caminhe, né, para que os acervos, para que não continue tendo esse crescimento físico vegetativo. O 46 de 2022 fala sobre a aplicação da Lei 6553 de 2013 no Rio de Janeiro, e o 49 de 2000, a 6553, esse parecer normativo que vai ser tratado detalhadamente mais à frente. A Lei 6553 é a lei que trata do impedimento de diretores, secretários, diretores adjuntos, coordenadores pedagógicos e mantenedores, que as escolas foram encerradas de jure e foram encerradas por irregularidade, continuem funcionando, possam atuar no sistema de ensino nos 5 anos seguintes. Nós tivemos um caso bastante emblemático, que foi onde o Conselho exerceu esse ano a sua atividade de avaliação, e esse caso emblemático tinha como raiz do problema que parte da equipe técnico-pedagógica da escola já havia estado presente numa escola encerrada por irregularidade. Não houve, por parte dos ritos de acompanhamento e avaliação, um controle refinado, e essas pessoas passaram a abrir uma outra escola, geraram os mesmos problemas. Então, esse parecer ele veio no sentido de criar normas para coibir isso futuramente. O parecer 49 de 2022 responde à consulta sobre a oferta de educação de jovens e adultos na modalidade de educação à distância, tratando a ideia da flexibilidade como um direito do aluno, não uma questão ligada ao fazer da escola, mas o direito de flexibilidade de realizar suas avaliações, o direito de organizar os seus processos de aprendizagem. Então, equipara o fazer pedagógico, excluída a certificação das instituições públicas e privadas. As atividades de certificação, né, que seriam similares aos processos de ENSEJA, que são de autonomia, continuam sendo de autonomia dos SEJAs da rede pública do Estado do Rio de Janeiro. Nem escolas presenciais públicas, nem escolas presenciais ou à distância privadas com EJA podem realizar certificação. Isso é prerrogativa exclusiva do SEJA, mas as escolas à distância privadas, os alunos vão ter direito a uma autonomia sobre os seus processos de ensino e aprendizagem, assim como o SEJA. Pode passar, por gentileza? Obrigado. O nosso segundo eixo é o eixo de integração. Esse ano nós destacamos a participação do Conselho no FONSED, que é o Fórum Nacional dos Conselhos Estaduais e Distrital de Educação, onde se destaca que atualmente a presidência do FONSED é exercida pelo presidente do Conselho Estadual de Educação do Rio de Janeiro. O CODISE, que é o Colegiado Nacional de Direitos, de Diretores, perdão, e Secretários dos Conselhos Estaduais de Educação. A participação da UF, através do professor Leonardo Julião, Fernandes Julião, que tratou sobre a questão da educação prisional, a convite e sob organização da Comissão de Inclusão e Diversidade. E o Comitê de Acompanhamento do Plano Estadual de Educação nas Prisões, onde
tanto o presidente quanto eu fazemos parte como membros, onde a gente realiza as visitas em unidades prisionais e, eventualmente, conselheiros também participam. Pode passar, por gentileza? A ação avaliadora é o parecer 46 de 2022, onde ele encerrou de júri uma instituição de ensino privada que vinha funcionando irregularmente com oferta de educação básica e educação profissional técnica. Esse é um caso muito emblemático, porque ele não só encerrou uma escola que estava em atividade em diferentes estados do país, como elucidou um problema que estava acontecendo e solucionou, que foi o uso da metodologia do ensino híbrido como uma razão para funcionar à distância, usando como um artifício, daí da origem à deliberação 401. E também esse mesmo parecer regulamenta a questão, determina que a Secretaria de Estado de Educação atue de maneira a verificar todos os diretores, secretários, mantenedores, coordenadores técnicos e orientadores pedagógicos em atuação hoje nas redes pública e privada, cadastrando essas equipes e verificando se elas, nos últimos 5 anos, fizeram parte dos quadros de alguma escola fechada por irregularidades. Caso tenham feito, não vão poder continuar atuando, e o próprio parecer destaca os passos que têm que ser tomados. Pode passar, por gentileza? O quarto eixo é o de transparência, a eleição das presidências e vice-presidência das câmaras e comissões. Esse é um fato inédito na história do Conselho Estadual de Educação. Iniciou no período de gestão passado, deu continuidade a esse, que é o fato de publicizar em diário oficial o resultado das eleições. Por razões desconhecidas, em gestões anteriores, em períodos anteriores do Conselho Estadual de Educação, a presidência das câmaras ela era transferida por atos autônomos e atos internos das câmaras e das comissões. Não existia um processo transparente de eleição. Implantação total do sistema SEI com informatização, essa é uma das metas do nosso último relatório, que foi alcançada. Hoje, todos os processos que tramitam no Conselho Estadual de Educação são informatizados. Não existe mais a questão física. Nós temos documentos físicos antigos, que sempre que vão ser estudados, vão ser analisados, vão ser encaminhados, eles são previamente digitalizados. Os processos do Conselho respondem à lei de proteção de dados, estando restritos. Por que que, e aí isso é um ponto que vale destacar, por que que um processo que tramita no Conselho Estadual de Educação, que não seja de consulta pública, é restrito? Porque os processos de autorização e os processos de denúncia, via de regra, trazem dados pessoais de diretores, secretários, mantenedores, alunos, o que exige que esses documentos sejam restritos e só determinados atores tenham acesso aos mesmos. As reuniões plenárias são híbridas, com calendário de encontros presenciais e link específico. E nós tivemos a resposta a mais de 500 e-mails através do canal Fale Conosco, que foi instalado, foi definido como uma das metas e foi conseguido ser implantado. Um dos pontos do canal Fale Conosco que nos chamou muita atenção, deputado, e aí eu peço que essa casa avalie uma forma de atuar nesse sentido. Eu atuo na gestão da Secretaria Estadual de Educação desde 2009. Então, desde 2009 até então, primeiro eu atuei como gestor da inspeção escolar, agora no Conselho Estadual de Educação, e nós tivemos durante todo esse período canais de comunicação. O que chamou muita atenção para a gente esse ano é que, pela primeira vez em todos esses anos, a gente começou a receber no Conselho Estadual de Educação, no e-mail institucional, pedidos de emprego. Isso nunca havia acontecido. Nunca. A gente não tinha pedido nem de qual órgão tem concursos ou programas abertos. A gente tem recebido pedidos de emprego e são pedidos universais, não só de professores, não só de
pessoas ligadas à educação. Nós temos recebido, por exemplo, muitos adolescentes pedindo ajuda porque não tem o que comer em casa e pedindo uma oportunidade de primeiro emprego. Nós temos recebido pedidos de senhoras para oferecendo serviço de faxina. Então isso é uma coisa que nos assustou muito e não é ocasional. Toda semana nós temos pelo menos 10 pedidos nesse sentido. A gente encaminha muitos deles para as secretarias de trabalho e renda, mas é algo que chamou muita atenção nossa e demonstra que talvez tenha que se pensar num canal de transparência maior, num canal mais eficiente das questões de oportunidades de emprego no nosso estado. Né? Pode passar, por gentileza. Nós temos o eixo de infraestrutura. Essa aí é uma foto da plenária antiga. Nessa setinha vermelha era o nosso buraco de estimação. O teto tinha alguns buracos, esse é um dos que aparece. O ar-condicionado não funcionava, pingava água, a gente tinha goteira, mesmo estando no andar intermediário. Pode passar, por favor? Isso é em 2022-1. Esses eram os nossos espaços de arquivo. As duas primeiras fotos são os espaços de arquivo. A foto, a terceira foto é a nossa antiga biblioteca. E a quarta foto era o espaço de gestão da assessoria administrativa. Tá? A gente consegue fazer a mudança em julho. Pode passar, por gentileza. Essa é a nova plenária. Não tem o buraquinho de estimação e o ar-condicionado funciona. É sério, gente. A gente brinca assim, mas... É só para distrair. Pode passar, por gentileza. Esses são os novos espaços, assessoria administrativa, o arquivo geral, a secretaria geral. Pode passar, por gentileza. A nossa área de convivência, a assessoria técnica, a sala de reuniões. Pode passar, por gentileza. Um ponto que a gente se orgulha muito na gestão do Conselho esse ano é que a gente conseguiu estruturar a biblioteca para que ela seja um centro de pesquisas. A biblioteca do Conselho não funciona. Né? Na verdade, como eu disse, eu trabalho com a gestão desde 2009 e eu trabalho na inspeção escolar desde 2007. Eu nunca vi a biblioteca do Conselho Estadual de Educação funcionando. Eu não sei nem quando foi o último ano que ela funcionou. Nós precisávamos de normas, de deliberações, e ela, por uma tentativa de reforma, há muito tempo atrás, ela ficou inacessível. Então, nós temos orgulho de, esse ano, termos um centro de pesquisa, onde se pode agendar as visitas. Uma das metas para 2023 é um calendário de visita para pesquisadores. A gente ainda não abriu de maneira universal, porque a gente está trazendo para dentro desse centro de pesquisa as atas originais do Conselho, principalmente dos 10 primeiros anos. Nós temos a sala do pleno, sem o buraco da chuva, e o hall de entrada. Né? Lá no fundo tem a árvore de Natal, cortesia da nossa secretária-geral. Né? Pode passar, por gentileza. Isso foi uma reforma ou vocês mudaram? Não, nós mudamos. Nós mudamos do décimo para o terceiro andar. Bom, esse aqui eu vou ter que pegar o papelzinho da Soraya, porque eu não enxergo mesmo o que está escrito ali de jeito nenhum. Essa aqui é a produção administrativa do Conselho no ano de 2022 até ontem. Nós tivemos 589 atos. Desses 589 atos, 84 foram publicações. Tratando especificamente das publicações, foram 6 deliberações e 53 pareceres. Dos pareceres, foram 7 normativos, que foi os que eu apresentei, e 46 casuísticos, que tratam basicamente de autorização de educação básica e educação superior. Na gestão processual, 71 processos novos foram sorteados para conselheiros e 128 processos físicos foram digitalizados. Nós emitimos 264 ofícios, sendo 79 da presidência, 101 da secretaria-geral e 84 da assessoria técnica. Os ofícios da assessoria técnica, eles são basicamente ofícios de cumprimento de exigências de processos de educação básica e educação superior. Marinette, me corrija se eu estiver errado, mas cerca de 50% desses 84 pedidos de exigência, as escolas simplesmente abandonaram os processos. Foi isso esse ano, né?
E a gente está com 20 processos hoje em tramitação. No... Nós fizemos esse mês a terceira chamada para a escola, que é o nosso hábito, e até agora não houve resposta nenhuma, nós telefonamos. E aí existe uma pergunta: como vocês sabem que a escola acessou? É, o nosso e-mail institucional, né, que é o do Educacão, ele tem a opção para mostrar visualização e recebimento. Então a gente tem a comprovação que a escola recebeu, que a escola visualizou, que a escola sabe, e a escola simplesmente abandonou os processos, porque senão a gente teria um número de produção muito maior. Cada pedido desse, cada reiteração é um estudo novo, é um ofício novo, é uma ação nova no processo CEI, que impede que um processo novo seja tratado. Pode passar, por gentileza? Quantos processos tem para serem distribuídos hoje no Conselho? Eu vou falar isso na próxima. Né? Obrigado. Hoje, para distribuição no Conselho, né, a gente tem esses que estão escritos em exigência. Como é que funciona a questão processual no Conselho Estadual de Educação? Os processos, eles dão entrada, eles passam por uma primeira análise, que é a análise de forma, que é feita no âmbito da STEC, para verificar os critérios de admissibilidade. Infelizmente, e por mais curioso que pareça, a gente recebe processos que não são, inclusive, para o Conselho Estadual de Educação e para a Secretaria Estadual de Educação. Um processo de admissibilidade, um processo para atender a admissibilidade, ele tem alguns critérios básicos, ele tem documentos mínimos que têm que ser acostados. A gente recebe processos, por exemplo, que não tem o requerimento inicial dizendo o que a escola quer. A gente tem processos inteiros onde a escola não diz quero este curso. Tá? Quando ele passa da STEC, ele vai para as câmaras e comissões. Né? Quando ele chega nas câmaras e comissões, que eles vencem o momento de exigência, eles vão para a fase de relato junto aos conselheiros. Então, nós tivemos esse ano 152 processos encerrados na STEC, 44 na CCPS, 60 na SEB, 29 na CPLN, 8 na CID. Continuam em exigência hoje, aguardando o cumprimento das instituições. 20 na STEC, 10 na CCPS, 15 na Câmara de Educação Básica, 8 na CPLN e 1 na CID. Em fase de relato com os conselheiros, a STEC nunca vai ter processo junto aos conselheiros, porque os processos saem da assessoria técnica, que é o critério de admissibilidade, para as câmaras e comissões, onde vai ser feito um estudo qualitativo. Tem 16 processos com conselheiros na CCPS, 61 na SEB, 13 na CPLN e 1 na CID. O que que tem hoje para distribuição? E aí a gente considera a distribuição o que vai para o conselheiro que já está em fase final. São esses processos em exigências, são 20, 30, 45, 53, 54 que a gente está em fase de exigência. Essa fase de exigência, deputado, pela lei, ela teria que ter 15 dias prorrogável no máximo por 15 dias. Como a gente sabe que o sistema SEI ele é uma novidade para todo mundo, né? Ele não está, como a gente costuma dizer, no sangue, na veia, para todas as pessoas ainda. E a gente veio ainda da questão pandêmica, e a gente sabe que esse ano isso ainda pesa por toda série logística que existe. A gente optou por, ao invés de encerrar o processo em 30 dias, a gente dá até 90 dias para a escola, que é esse movimento de tentar resgatar com a escola para que a escola não perca o curso. Né? E esses processos aqui, eles estão no ciclo final desses 90 dias, eles encerram e a gente tem uma outra quantidade entrando. Pode passar, por gentileza? Bom, esse é o nosso orçamento. Né? Faltou aí uma linhazinha, e aí eu peço desculpas. Eu acho que está na linha de baixo. Pode passar, por gentileza, que ficaram duas. Está na linha de baixo. Pode subir, por favor. Esse é o nosso orçamento até entre 2019 e 2022. Eu fazia parte na Secretaria de Educação em 2014, quando o Conselho se torna órgão autônomo. Nesse ano, a Alerj previu para o Conselho Estadual de Educação, na LOA, R$1 milhão. Só que o Conselho Estadual de Educação não possuía, como ainda não possui, a estrutura contábil para executar orçamento. Não possui CNPJ, não possui quadro próprio de servidores, que é um desafio que a gente vai tratar mais à frente. E
Esse valor foi destinado na LOA e nunca foi usado. Esse valor veio caindo ano a ano. Ano passado ele ficou em 80 mil reais e ele ficou em 80 mil reais por iniciativa do deputado Valdec. Porque, na verdade, a previsão era bem menor dentro do planejamento. Pode passar, deputado, por gentileza. E esse ano a previsão orçamentária do Conselho é de R$ 292,00 para o ano de 2023. É 292 reais. 292, menos de R$ 300. Essa é a previsão orçamentária. Né? É isso. Não tem mais o que falar. Bom, sobre os desafios enfrentados, nós temos um pequeno quadro de servidores em razão da demanda. Nós temos poucas funções gratificadas no Conselho. O que que ocorre, deputado? O Conselho Estadual de Educação, se o senhor verificar, essa casa legislativa definiu um quadro de estrutura mínima com gestores intermediários. Esses gestores, por decisões das mais diferentes enquanto o Conselho era órgão de governo, essa estrutura foi sendo sufocada, e hoje menos da metade das funções gratificadas, ou seja, dos cargos de gestão, foram mantidos. O Conselho carece de uma infraestrutura tecnológica, os nossos computadores, a gente até brinca que hoje eles são a tela azul, né? A tela azul, a gente vai trocando qual não está em tela azul, e a indisponibilidade total dos recursos financeiros, porque não possui estrutura para executar. Pode passar, por gentileza? Pode. Essas são as metas do ano passado, né? Para a gente estar... Daqui, Soraya, por gentileza. Que a gente vai estar colocando sobre os convênios com as universidades. A gente ainda não conseguiu estabelecer os convênios, porque a gente pensa em convênios de estágio e de pesquisa. Por que que esses convênios não foram estabelecidos? Essencialmente porque nós estávamos em processo de mudança. A primeira estrutura, ela era muito deficiente. A segunda estrutura, ela permite. A gente tanto agora tem um centro de estudos e pesquisas, por isso a gente não fez, mas é uma meta para 23. A biblioteca foi uma meta alcançada e, na verdade, ultrapassada, porque a gente conseguiu organizar um espaço e uma logística, e aí eu faço aqui publicamente um agradecimento à Secretaria Estadual de Educação, que disponibilizou sua bibliotecária para organizar o quadro, né? E está impecável, atas que nós nem sabíamos mais que existiam, na verdade, hoje elas estão disponíveis. O diálogo com a sociedade, a gente conseguiu implantar e fazer rodar, que é o mais importante, o Fale Conosco. O banco de especialistas, a gente não conseguiu construir esse banco de especialistas, essencialmente porque faltam incentivos. Não existe uma gratificação, não existe uma infraestrutura. Um especialista que hoje se dispõe a fazer parte de uma comissão de avaliação do Conselho Estadual de Educação, ele vai simplesmente porque ele quer. Não tem sequer o carro para levá-lo, não tem o transporte para levá-lo. O que a presidência tem feito é publicar uma portaria de avaliação para que isso se agregue ao histórico profissional desse professor, desse profissional que está ajudando o sistema de ensino. A gente não tem uma logística, que uma sugestão, deputado, para que se pense, a exemplo de outros estados. O Rio de Janeiro, ele possui uma grande estrutura, se nós considerarmos o consórcio CCERG, a rede FITEC, a UERJ, a UENF, né, e o espaço da UESO, que agora foi absorvido pela UERJ, e o quadro profissional da Secretaria de Educação. Eu fiz parte do comitê que fazia análise do adicional de qualificação, e a SEDUC tem um número gigantesco de professores, mestres e doutores. Se essa casa pensasse numa norma que determina a obrigatoriedade destes órgãos cederem, respeitadas suas cargas horárias, servidores para compor essas equipes, nós solucionaríamos essa questão. Até porque o CEDERJ, por exemplo, o CCERJ, ele tem polos espalhados pelo estado todo. E aí, hoje, a gente pede como favor.
Então, o professor da UERJ que se dispõe, ele não tem nem redução das horas de trabalho que ele foi. Ele vem um dia para estudar o processo, ele sai para fazer a visita, ele se reúne duas ou três vezes para emitir o laudo e ele não tem sequer dispensa do trabalho dele. Essa é uma das grandes dificuldades que a gente tem. Então, o que a gente pede, e aí é uma sugestão minha, né, é que se pense, que essa casa pense num projeto normativo, num projeto legislativo, que defina. Porque, ao contrário de outros estados que necessariamente têm que contratar mão de obra, o estado do Rio de Janeiro não é um estado geograficamente tão grande e é um estado que, por conta das suas instituições públicas de educação superior e instituições, unidades escolares públicas estaduais, tem profissionais e capilaridade para servir disso, para fazer esse atendimento. Né? Pode passar, por favor, por gentileza? Obrigado, Soraya. Sobre os ritos internos. Os ritos internos, eles vão continuar sendo uma meta todo ano, porque a gente vai fazendo revisão de como utilizar o sistema SEI. Um dos pedidos, né, sobre a questão da infraestrutura tecnológica não é só hardware e software, mas também treinamento. O sistema SEI, ele se mostrou uma solução absurdamente facilitadora, mas ele possui limites específicos quanto ao uso pelo Conselho Estadual de Educação. Os conselheiros estaduais de educação, em sua maioria, não são servidores do Estado. Então, eles acabam tendo um perfil de usuário externo que dificulta o seu trato no sistema SEI para atender. Soraya já fez várias solicitações para que esse redesenho seja visto, o que não aconteceu, né? Até porque eu entendo que é altamente específico, mas entendo também que, assim como os conselheiros do Conselho Estadual de Educação têm essa demanda, todos os conselheiros de todos os outros conselhos têm essa demanda, visto que tudo hoje tramita no processo SEI. Então, só para vocês terem uma ideia, acabou criando uma burocracia que o estudo técnico é feito, o conselheiro envia a minuta de parecer por e-mail para o assessor técnico baixa a minuta em PDF, como não tem assinatura eletrônica, porque ele não está usando o sistema SEI, baixa o arquivo, alguns conselheiros ainda imprimem, assinam, escaneiam, para depois subir para o processo para caminhar, algo que poderia ter sido feito imediatamente. A revisão das normas em vigor, nós já conseguimos fazer o mapeamento de todas as normas. A demora desse mapeamento ocorreu pelo seguinte: nós temos normas em vigor ainda da década de 70. E essas normas, elas não estavam disponibilizadas para um acesso fácil. Como a biblioteca estava literalmente fechada, os livros que continham essas normas estavam inacessíveis. Então, a gente conseguiu fazer o resgate dessas normas e pareceres normativos agora, e a nossa meta para o ano que vem é fazer uma revisão do que ainda está em vigor, do que não está, o que vai ser ou não colocado. O sistema SEI foi atendido integralmente. A estrutura é uma revisão das atribuições e demandas de cada um. A gente ainda não conseguiu fazer isso de maneira consolidada, porque, como a gente tem carência de pessoal, não adianta você criar atribuições que vão sobrecarregar ou não, ou criar vazios para as pessoas que ali estão. Pode passar, por gentileza? O financeiro estrutural, né? A revisão normativa em 2023, que é uma das nossas metas. A estruturação. A exemplo da FAETEC, a FAETEC, quando ela foi criada, ela também não foi criada com o seu quadro próprio. Então, foi proposto um decreto, e esse decreto utilizou de mão de obra de outras instituições para resolver a questão da FAETEC até a questão da lei. Então, a ideia para 2023 do nosso presidente, junto com o Pleno, é a elaboração de uma minuta de decreto para a cessão desses servidores, até porque não é um número tão grande hoje, e a proposição de um projeto de lei através do Executivo, para a criação do quadro próprio do Conselho Estadual de Educação. Essa é uma das metas. Por que que isso não foi feito nos dois anos anteriores? Por conta da questão da recuperação fiscal.
A integração à LOA. A integração à LOA, deputado, a gente depende muito da ajuda dessa casa, porque, como já destacado várias vezes, inclusive em outras audiências de outros períodos de gestão, não existe uma estrutura institucional mínima para fazer o recebimento das verbas. A Secretaria Estadual de Educação, que intermediava isso, era a Secretaria Estadual de Educação que fazia até 2014. Hoje, o Conselho Estadual de Educação, ele não possui um quadro mínimo que permita, inclusive, descentralização da SEDUC para o Conselho. Não tem CNPJ, não tem a infraestrutura para prestação de contas, não tem a infraestrutura para abertura da conta do próprio Conselho, né? O presidente já tentou, de várias formas, fazer essa questão, só que esbarrou numa dificuldade muito grande. Por quê? Vou dar um exemplo. A Secretaria Estadual de Educação, quando ela encerra uma escola, por hábito, ela durante 5 anos não encerra nem o CNPJ nem a UA dessa escola. Porque no caso da abertura de uma escola nova, isso é transferido para facilitar. Eu participei de processos de encerramento e municipalização durante muitos anos e a demanda demonstrou isso. Porque para se criar uma escola, até antes do prédio, você tem que ter CNPJ, você tem que ter UA. E aí, quando você já tem um CNPJ e uma UA paralisada, mesmo que ela seja em Bom Jesus de Tabapuana e a escola que vai ser criada em Paraty, você faz só a transferência dos documentos. Então, a secretaria faz isso. Só que nós não tivemos como utilizar esse artifício, porque o Conselho é um órgão de Estado autônomo que não integra o quadro de nenhuma outra, de nenhum outro ente. Então, vai ter que ser criado do zero toda uma estrutura para que isso ocorra, né? A lei, em 2014, que transforma o Conselho em órgão de Estado, ela representou um grande avanço do ponto de vista técnico, do ponto de vista da autonomia do Conselho, mas a questão de infraestrutura não acompanhou. Então, na prática, houve um crescimento do ponto de vista ideal e uma diminuição do ponto de vista prático. Até porque, até 2014, o repasse de verbas era mais tranquilo. E agora não. A gente ainda deve condomínio, né, senhora? Sim. Gente, uma das coisas, assim, que é até uma vergonha de dizer, que o Conselho Estadual de Educação não paga o condomínio. Deve anos de condomínio, né? E um dos projetos de 23-24 é a articulação desse projeto de lei. Pode passar, por gentileza? E aqui a gente encerra, e eu queria fazer a leitura de um pensamento de Anísio Teixeira. A liberdade não é ausência de restrições, mas autodireção. Disciplina compreendida e concedida. A igualdade não é fácil nivelamento, mas oportunidade igual de conquistar o poder, o saber e o mérito. E a fraternidade é mais que tudo isso, mais que virtude, mais que saber, é sabedoria. É possuidor do senso profundo de nossa identidade de destino e de nossa identidade de origem. Democracia é, assim, um regime de saber e de virtude. E saber e virtude não chegam conosco ao berço, mas são conquistas lentas e penosas por processos voluntários e organizados. Na sua competição com outros regimes, a gestante maior da democracia é a de ser o mais difícil dos regimes. Por isso mesmo, o mais humano e o mais rico. Muito obrigado pela oportunidade desse dia e pela atenção de vocês. Obrigado, Alessandro. Registro também aqui a presença das conselheiras Fátima Baima e Ana Karina Brenner. Registro também aqui a presença da ADERJ, da Defensoria Pública do Estado do Rio de Janeiro. Então, dando continuidade à nossa audiência, gostaria de saber se os demais representantes do e também da União Estadual de Estudantes Secundaristas com a CINDE. Gostaria de saber se os demais representantes ou membros do Conselho querem fazer uso da palavra. Eu gostaria sim, deputado. Então, Fátima, que está conosco aqui virtualmente, a palavra é sua. Então, eu cumprimento aí deputado também registro, desculpa, Fátima, só registrar também aqui a presença da Elisângela, que também está conosco. Isso. Cumprimento aqui o deputado Serafini, toda a audiência, e
enfatizo que seria interessante que outros colegas conselheiros estivessem aqui presentes, mas eu soube ontem à noite, como tenho o costume de, às vezes, até tarde da noite, consultar os e-mails, soube de manhã, entrei em contato, e aí a gente foi conversando com outros conselheiros, também conselheira Karina, sempre muito atuante, no conselho, na sua vida como professora, foi possível estar aqui presente, né? E isso é muito importante porque não só por uma questão legal, como foi dito aqui, mas aproximação entre a educação, entre o legislativo, para que as políticas ocorram. Então, eu acho muito importante enfatizar, né? E, de certa forma, eu vou falar aqui com muito improviso, trabalhando com a mente e o coração, mas me inspirando um pouco em Spinoza, é quando a mente atravessa o corpo, passa pelo coração, mas o coração entendido como coragem, que é o coração em ação. E é isso o que vem pautando aqui, toda a nossa trajetória na Comissão de Inclusão e Diversidade. E nesse sentido, eu parabenizo muito aqui a apresentação que foi feita pela assessoria técnica, mas gostaria de dar um pouco mais de realce ao trabalho que vem sendo desenvolvido por toda a Comissão de Inclusão e Diversidade, que eu tenho certeza que a vice-presidente, a conselheira Flávia, adoraria estar presente, conselheiro Robson e todos os outros, inclusive os conselheiros de outras comissões da educação básica, como o professor Marcelo Morcazel, também sempre muito atuante e sempre presente nas reuniões anteriores, né? Então, dando algum breve destaque sobre o trabalho da nossa Comissão de Inclusão e Diversidade, eu destaco que foi inclusive mencionado aqui, mas uma que foi muito fundamental e já publicada, a deliberação sobre educação especial, que contou com uma participação muito ativa da UERJ, professoras da UERJ, também escutamos vários profissionais, ou seja, através de todo um processo muito democrático. E nós ficamos, inclusive, com a participação, inclusive, do Ministério Público, e foi, assim, um resultado muito feliz, porque, em paralelo, foi publicada uma lei que deixa muito claro que não se pode negar o acesso às pessoas, aos alunos com deficiência, não se pode negar matrícula. Inclusive, foi tema de abertura do Jornal Nacional, né? Então, isso é algo muito importante a ser enfatizado. A outra está em processo, que é a deliberação sobre educação prisional, que contou e conta com a participação de especialistas, como a professora Fabiana Rodrigues, que nos brinda aqui com a sua presença, sempre muito atuante, como também o professor Elionaldo, que fizemos aqui várias audiências públicas, inclusive tivemos o privilégio de contar com a fala do deputado Serafini nessa construção, que inclusive foi aprovada por todos os membros da Comissão de Inclusão e Diversidade, mas ainda está em processo de maiores discussões nas outras comissões e breve será levada ao pleno do Conselho, né? E aí eu destaco também que recentemente a conselheira Karina e eu também tivemos a oportunidade de visitar escolas prisionais, que é algo assim extremamente importante para não ficar um descolamento do ideal e com aquela realidade prática. Eu acho que foi um dos momentos mais ricos que ocorreu durante o tempo que eu estou no Conselho, essa oportunidade de ir in loco e até repensar várias situações e realidades. E, por fim, eu gostaria também de destacar que é muito na essência e natureza e quais são as atribuições da nossa Comissão de Inclusão e Diversidade,
nós estamos e já temos elaborado um ciclo de debate sobre a recomposição da aprendizagem de minorias, né? E já contactamos aí vários segmentos no sentido de reforçar essa trajetória de valorização das comunidades e povos tradicionais, né? E aproveitamos a oportunidade para também convidar o deputado Serafini para esse ciclo de debates, que vai se iniciar agora em dezembro, mas que vai se estender ao longo do próximo ano, um tema, sem dúvida nenhuma, muito importante e muito caro para a nossa comissão, né? Nós acreditamos plenamente que é importante reforçar e falar sobre esses desafios e, inclusive, ouvindo essas pessoas, ouvindo essas minorias. Então, são esses aspectos que eu gostaria de destacar aqui como presidente da Comissão de Inclusão e Diversidade. Muito obrigada, deputado, e muito obrigada a todos que da audiência. Eu que agradeço, Fátima, e o convite está mais que aceito. A gente tem tentado aqui também na comissão se empenhar nos diferentes aspectos, né, da inclusão e da diversidade. Destaco o nosso esforço para que o Estado consiga estruturar uma educação inclusiva de verdade para as pessoas com deficiência. A gente não ter até hoje um corpo profissional concursado é algo muito grave, que nos incomoda muito, né? A gente sabe que, infelizmente, essa é também a realidade de muitos municípios, então, muitas vezes, inclusive, o aluno com deficiência sequer chega no ensino médio, mas a gente está muito empenhado em tentar mudar essa realidade. E, evidentemente, parte dessa mudança significa a gente ter no Estado profissionais especializados, uma estruturação de uma política que seja efetiva. E também estamos empenhados na questão da educação das populações tradicionais, né? Então, esse convite está aceito para a gente dialogar. A gente tem estado em contato especialmente com as comunidades indígenas e caiçaras do Estado, indígenas hoje que já são atendidas, né, pela escola estadual, mas que enfrentam muitos problemas, né, que vão desde infraestrutura. A gente, inclusive, chegou a articular uma emenda parlamentar federal que foi perdida pela Secretaria de Educação porque não empenhou, que era um valor suficiente para reformar as salas de extensão, né, porque são estruturas bastante simples, né, porque elas não estão em falta de sintonia com as comunidades indígenas, tem construções, né, que são simples, né, de alvenaria, então não era algo complexo. Mesmo assim, a Secretaria de Educação perdeu e vem aí, né, fazendo algumas questões pontuais. Então, a gente está aberto aí a trabalhar junto, a dialogar, pensar como que a gente pode contribuir com essa agenda, sim, tá bom? Muito obrigado também. Muito grata. Muito obrigada aí pela parceria. Obrigada. E agora, então, passo a palavra para a conselheira Ana Karina Bremer. Mas antes, só registrar também a presença aqui conosco da Rosemary, que é diretora da Escola do Legislativo aqui da LERJ. Obrigado, Rosemary, pela presença. Bom dia a todas, todos aqui presentes e presentes online, aos colegas conselheiros e a toda a equipe da assessoria técnica aqui presente. Eu acho que, assim, muito do que precisa ser dito já foi dito aqui, seja na apresentação do conselheiro do Alessandro, seja na fala da minha colega Fátima. Mas eu queria reforçar alguns pontos, não é, que dizem respeito a uma reiterada desconsideração do Poder Executivo do Estado, e eu não estou falando só desta gestão agora, mas isso reiterado, uma desconsideração do Executivo em relação ao que o Legislativo produz, né? Porque é de 2014 a lei que instituiu o Conselho Estadual como órgão de Estado, né? Então, a Assembleia Legislativa cumpriu o seu papel, fez o que era necessário para garantir o que já devia ter sido garantido há muitos anos, não é? Mas faz 8 anos que o Executivo não realiza aquilo que foi expresso
como vontade do legislador em articulação com a sociedade. Né? É, recentemente, nós fizemos no Conselho Estadual uma vaquinha entre os conselheiros para comprar uma geladeira, para que a equipe técnica toda pudesse ter o mínimo de dignidade no trabalho, porque é preciso poder almoçar no trabalho, na medida em que o centro da cidade também se degradou muito durante a pandemia, vocês aqui também sabem bem disso, é preciso poder guardar alguma coisa, é preciso ter uma água gelada, é preciso ter uma condição mínima de trabalho, e geladeira passa por isto, né? Além de computadores, impressoras e tal, que também são sempre uma lenha, né, para fazer com que os setores do executivo atendam às necessidades do conselho. Então, esse é um exemplo um tanto radical, né, de várias coisas menores ou maiores que o conselho estadual não tem, não é? Mas o legislativo fez a sua parte. É preciso, diante da inação do executivo, avaliar o que mais é possível fazer do ponto de vista do legislativo, do sistema de garantias, não é? Para que essas coisas aconteçam, né? Eu acho que tem um problema ainda bastante significativo, que é, desde o começo da pandemia, as sessões do Conselho passaram a ser online. Quando elas eram presenciais, elas estavam publicamente abertas ao público. Todo mundo sabia quando era, onde era. Desde que se tornou remoto, as sessões nunca mais foram públicas, porque não existe transmissão delas, né? O que, para todo mundo que trabalhou remotamente durante todo esse tempo, eu imagino que deva parecer muito absurdo, porque a gente, todo mundo foi tratando de fazer transmissões via YouTube, via os muitos mecanismos e plataformas que existem, né? O Conselho Estadual não conseguiu fazer isso. Não conseguiu fazer isso porque, até o momento da mudança, não tinha internet no Conselho. E, mesmo depois da mudança, há internet, mas não há nem estrutura de equipamentos e nem equipe, né, gente trabalhando para conseguir fazer isso. Algo que é relativamente simples, né, em função de todo o conhecimento que foi acumulado, mas é preciso ter gente e equipamento para fazê-lo, né? Então, a característica pública do Conselho, ela está absolutamente prejudicada desde o começo da pandemia por não transmissão. Com isso, também prejudica-se toda a produção de acervo necessário, né? Fiquei feliz de saber da biblioteca, confesso que foi uma surpresa para mim. Estou sabendo hoje, como conselheira, que existe uma biblioteca que está aberta ao público. Não sabia. Bom, gente, se encontrar em outras... Conselheira Maria Celi. Em outros momentos, não é? Para a gente ficar sabendo também das coisas que acontecem, não é? Então, o que eu acho é que existe ainda, diante da sociedade fluminense, um imenso desafio em concretizar o Conselho como órgão de Estado, mas também torná-lo mais público e, portanto, mais inserido no processo de democratização da sociedade ao qual ele se refere, né? Os conselhos gestores, os conselhos das políticas públicas, ainda que o Conselho de Educação tenha uma origem diferente dos conselhos que nasceram pós-Constituição de 88, ele tem este papel de ser um espaço de democratização das decisões da sociedade. Ele ainda precisa caminhar bastante para chegar lá. E essa é uma tarefa que parte de dentro do Conselho para fora dele, mas também de fora do Conselho para dentro dele, em articulação com todos os outros atores políticos e da sociedade civil que precisam participar desses processos. Então, bom dia a todos. Agradeço pela possibilidade, né, desse momento de conversa e troca de informações. Muito obrigado, professora Ana Karina. Passo a palavra agora para o defensor público, Dr. Rodrigo Azambuja. Bom dia a todas e todos. Saúdo os presentes na sua pessoa, deputado Flávio. Mais uma vez é um prazer estar aqui nessa audiência pública da Comissão de Educação. Fico muito triste de ouvir alguns relatos, sobretudo o valor destinado, né,
manutenção e funcionamento desse órgão importantíssimo para que a gente consiga ter uma política educacional de qualidade aqui no estado do Rio de Janeiro, né? Aí eu já ia fazer uma pergunta para a Secretaria do Conselho, se vocês, previamente à elaboração da lei orçamentária, enviaram à CEPLAG, à Secretaria de Fazenda, alguma estimativa, né, dos custos. Acho que provavelmente o deputado vai devolver a palavra a vocês. E se isso foi enviado, depois se pedir que compartilhasse conosco. Isso só mostra, deputado Flávio, quão importante é a gente fazer esse debate sobre o orçamento destinado à educação pública, né? O estado do Rio de Janeiro há anos investe em segurança pública, quase a mesma coisa que ele investe em saúde e educação, o que infelizmente diz muito sobre os ocupantes do poder executivo que vêm sendo eleitos, né? Eu também ia pedir que vocês compartilhassem todo esse esforço que vocês fizeram para tentar obter uma unidade administrativa autônoma, né, para poder conseguir executar esse orçamento. Depois eu já posso até formalizar esse requerimento para vocês. Também estava com uma dúvida, saber de quantas instituições privadas integram o sistema estadual de ensino, porque assim, o quadro de funcionários que vocês têm é realmente bastante, aparentemente, pequeno para conseguir. E aí eu queria saber como vocês conseguem fazer a autorização de funcionamento. Acho que é bem clara, mas as atividades de supervisão e avaliação acho que ficam bastante prejudicadas, né? Isso, mais uma vez, mostra quão atrás a gente está em termos de política educacional do Estado, né? Que muitas vezes fica centrado ali na oferta do ensino pela própria SEDUC e se demite de fazer cooperação técnica com os municípios, de observar como está a situação dos meninos e meninas que estão nas instituições privadas, que a gente lamenta muito, mas vamos somar esforços aí para fazer com que o Conselho de Educação seja, de fato, esse órgão autônomo e de Estado e não de qualquer governo. Fico a Defensoria, então, à disposição aí para somar essas tentativas de torná-lo, de fato, um órgão autônomo. Depois a gente conversa e eu posso pedir esses documentos. E ficam esses questionamentos também, né, Flávia? E essa minha insatisfação, mais uma vez, de perceber que, infelizmente, o Estado do Rio de Janeiro ainda é muito incipiente, caminhando aí para a gente assegurar uma educação de qualidade para os nossos meninos e meninas. É isso, obrigado. Mais uma vez, uma satisfação estar aqui com vocês hoje. Obrigado, doutor Rodrigo. Passo a palavra agora para a Derge, que é representada pelas professoras Nádia Moreira e Bruna Azevedo. Bom dia a todos e todas. Agradeço novamente a oportunidade de a gente estar aqui junto. Eu queria primeiro, por mais que não seja a pauta exatamente, mas eu queria agradecer em nome da Derge, né, a gente ressaltar, na verdade, a importância da Comissão de Educação, principalmente nesse período pós-pandemia, né, a intermediação que essa comissão teve e tem até hoje, né, com a SEDUC, com os vários órgãos. E agradecer também a assertividade do deputado Flávio Serafini, a assertividade com que ele tem, né, atendido e tentado atender as demandas das escolas, né, de vários órgãos, como a gente já falou aqui, para pensar sempre a educação pública no nosso Estado. Então, a gente precisa sempre ressaltar o quanto foi importante o trabalho dessa comissão. A gente queria falar só um pouquinho, né, vou dividir com a Nádia para ser rapidinho, sobre a questão da educação especial que vocês falaram. É uma questão que preocupa muito a gente enquanto diretor de escola. A gente tem um esvaziamento muito grande de políticas, né, na prática, no chão da escola, nesse sentido. Se a gente pensar em escolas estaduais, pouquíssimas têm salas de recursos, né, e outras necessidades que são muito maiores hoje. Então, a gente tem a gente tem que também deslocar muitas vezes o aluno, porque as salas de recursos, né, só um exemplo dentro desse tema de educação especial, as salas de recursos são em algumas escolas do Estado. Então, às vezes, o aluno já tem uma dificuldade física, né, motora, ou não, mas também uma dificuldade maior para locomoções. E aí é mais complicado para esse aluno acessar essas salas de recursos. Mas, para além da sala de recursos, a gente precisa de outras políticas, de outras, como a gente tem falado sempre, né, e como falamos na audiência pública anterior com a SEDUC, a gente precisa de uma capacitação, né, e cobrar ao Estado uma capacitação maior, uma formação maior para os professores nesse sentido, para validar essa inclusão, não ser uma inclusão só física do aluno estar ali ocupando aquela sala de aula, mas para que ele, de fato, tenha o seu direito garantido. Então, é importante, a gente tem sempre se preocupado sobre essa questão também, que não tem tido a atenção e todas as políticas que a gente precisa nesse cenário.
E, para além disso, a gente também queria, eu queria perguntar, e talvez para a gente fomentar depois um debate, uma conversa posterior, sobre a questão do novo ensino médio, como é que o Conselho está atuando nesse desafio, né, muito grande. A gente tem, enquanto diretor de escola, uma série de desafios para implementar agora, em 2023, o segundo ano do novo ensino médio, uma série de dificuldades, uma série de defasagens, uma série de carência absurda na rede que não garante, né, a efetividade desse novo ensino médio de uma forma plena. Então, queria saber qual, né, quais ações ou o que tem passado pelo Conselho sobre isso. Obrigada, vou passar para a Nádia rapidinho. Obrigado, Bruna. Bom dia a todos, bom dia, Serafim, bom dia, doutor Rodrigo. A questão que foi colocada e que o Conselho falou é uma preocupação o tempo todo, não só da ADES, mas também eu posso me colocar, porque eu também pertenço, membro do Conselho Estadual de Alimentação Escolar, então fiquei muito preocupada com relação às falas, o espaço que não é devido a um órgão colegiado de apoio à educação. É fundamental que se tenha um quadro, né, preparado e com profissionais capacitados para que realmente nós possamos alcançar o objetivo de ter uma educação de qualidade. É triste saber que o executivo não dá a transparência e o respeito à obediência que o legislativo, como representante da sociedade, impõe e pede para que realmente nós possamos trabalhar de forma democrática e de forma respeitosa a própria sociedade que mantém a casa. Então, é triste a gente entender o que se passa na cabeça do executivo em não dar essa transparência ao seu devido respeito. Eu sei perfeitamente a luta que o nosso legislativo, principalmente através do professor, do deputado Valdeir Carneiro e do presidente da Comissão de Educação, Flávio Serafini, em função de que realmente isso se faça acontecer. Me chama a atenção, e eu gostaria de também pedir aos senhores uma resposta com relação a esse questionamento, onde nós temos e vemos, né, vimos principalmente nesse último período de finalização dessa gestão do governo, um investimento na área de educação, as escolas ETECs. Escolas que receberam um grande, né, predomínio de investimento na educação digital, mas a rede não tem um Wi-Fi próprio. Então, alcançar 50 escolas com um investimento desse e deixar a desejar o restante das 1.231 escolas que nós temos no total da rede. A maioria das escolas dentro da nossa região metropolitana são de comunidades carentes, onde não chega. Apenas duas escolas foram contempladas com esse projeto, né? A Aníbal Machado, CIEP Aníbal Machado, CIEP Rainha Nzinga, em comunidades que atende uma periferia extremamente carente e que eles mesmos não demandam de uma rede de integração de internet e de mídia digital para poder ter esse conhecimento. Também os profissionais não foram treinados para desenvolver esse trabalho. Então, eu tenho, hoje, eu penso assim, o que nós teremos dentro da rede são profissionais das escolas que não foram capacitados para exercer essa função de educação digital. Nem todas as escolas demandam da sala de construção, né, digital, que é a sala maker. A preocupação de atingir algumas escolas, que, como no CIEP Aníbal Machado, que a escola ETEC não foi inaugurada ainda. Ainda está em obras, ainda está em vistas
de desenvolvimento. Enquanto isso se fica a ser definido, me preocupa quantos prédios do Estado funcionam escolas estaduais alugadas. Qual a situação dessas escolas, dos profissionais que lá estão e dos alunos? Nós não sabemos em que condições elas vão atender ao novo ensino médio, a estrutura montada para 2023, 2024 e assim sucessivamente. Quantas escolas nós diminuímos? Eu sei que nós diminuímos bastante, mas qual a situação das escolas compartilhadas de ensino noturno a nível estadual, cedidas ao município, e a nível municipal, que são cedidas ao Estado? Essas escolas não dispõem de espaço físico para que possam ter a construção, todas elas, de todas as suas salas MEICs. Como é feita a administração desses recursos? Eu sei porque eu sou uma diretora de uma escola compartilhada, e vivo essa situação. Os termos de cessão, que foi criado em 2011, sofreu alguma modificação, teve uma renovação nessa parceria, nessa cessão, para que isso tudo pudesse ser melhor administrado em termos de estruturação e espaço físico? Nós não sabemos qual é a visão do Conselho de Educação em função do que está acontecendo, para que realmente esse sistema possa ser implantado. Os itinerários formativos que vão fazer parte, numa consulta, num período de pandemia, e chegando até o final de 2021, quando de outubro para o final de outubro para novembro, as escolas deixaram, assumiram o híbrido para que pudesse, no ano de 2022, implantar o ensino presencial. E de que forma isso foi feito? Será que eu posso considerar toda a consulta que foi mostrada ou que é evidenciada através do que foi feito, de relatórios? Isso aconteceu na íntegra com a percepção do que realmente viria para o novo ensino médio, com o aluno sendo protagonista, escolhendo seu próprio projeto de vida? Eu gostaria que o Conselho Nacional de Educação se pronunciasse a esse respeito, e o Estadual de Educação se pronunciasse a esse respeito, e colocar para vocês também que, com relação à alimentação escolar, o Conselho de Alimentação Escolar, o CAI Rio de Janeiro, tem feito. Hoje nós temos uma equipe no Noroeste Fluminense verificando algumas escolas. Ações que nós recebemos, as denúncias realmente por parte da alimentação escolar, com relação à per capita, que é muito pequena e não cobre os gastos para que possa demandar, porque houve uma evasão escolar, porque o aluno sai da escola para ajudar a sua família procurando emprego, mas, ao mesmo tempo, ele recorre à escola para que ele tenha talvez a sua única alimentação do dia. Com isso, ele necessita de uma alimentação, ele carece de maior investimento com relação a isso, e vou mais além, porque eu fui testemunha disso. O aluno que espera a aula terminar, principalmente na modalidade de ensino EJA, e eu tenho a oferta de ensino médio regular e nova educação de jovens e adultos, para que ele possa, ao final, por volta de 10h35, quando termina o período de aula, é a oportunidade que ele tem de abrir a mochila, tirar a garrafa PET, colher água filtrada para poder levar para casa. Isso é a pior situação que nós encontramos, e que a sociedade não está aberta para esse tipo de inclusão e entender de como ele precisa ser feito. Então, se a gente vê essas situações ocorrerem nas escolas do dia a dia, acredito que toda uma atenção especial a
e faço votos de sucesso à comissão com relação à inclusão e às deliberações, principalmente na questão prisional, para que esses menores e essas pessoas que lá se encontrem, e alguns na condição também de serem alunos, que precisam, que não são alfabetizados e precisam de uma aceleração de educação para que isso torne uma condição melhor a ele de ele buscar um espaço na sociedade. Eu gostaria de saber qual a visão de vocês, do Conselho, com relação a esses fatos que eu acabei de citar. No mais, foi um prazer estar aqui, agradeço ao Serafine, e é uma oportunidade que a casa precisa estar sempre contando conosco para que a gente possa melhorar esse quadro visional da educação do Rio de Janeiro. Obrigada a todos. Muito obrigado, Nádia. A DERJ tem sempre sido muito importante, trazendo para a gente aí a visão de quem está no chão da escola e, ao mesmo tempo, está administrando, fazendo essa intermediação entre a Secretaria de Estado e os nossos alunos, nossa sociedade, que de alguma forma é atendida pelas escolas. Muito obrigado. Cindy? Oi, bom dia. Deixa eu ver aqui, agora foi, né? Bom dia, gente. Primeiro, agradecer pelo espaço. É sempre importante que a gente tenha esse espaço aberto para debater sobre a nossa educação. Como eu estou aqui representando os estudantes, primeiro fazer uma correção. Eu sou da União Estadual dos Estudantes do Rio de Janeiro, não sou secundarista. Desculpa. Tenho carinha, sou pequena, mas... Não, porque tem um Szinho aqui. Sim. Mas tudo bem, acontece, não tem problema. Mas sou estudante de pedagogia, inclusive, da Universidade Estadual do Norte Fluminense, sou do interior do estado, sou lá de Campos dos Goytacazes. Já recebi, inclusive, o Serafine lá numa escola, na FAETEC, lá de Campos. Inclusive, queria começar falando da própria FAETEC, A gente sofre um desmonte da educação a nível estadual há um certo tempo, aqui no Rio de Janeiro. E aí hoje alguns estudantes da rede, inclusive, se encontram numa situação muito complicada de não conseguir se formar por conta das questões de estágio, que não conseguem fazer estágio, porque existem várias limitações, de lugares que você pode fazer, tudo isso. E aí existe um limite de vagas, então quem estava para se formar no período da pandemia está fazendo os estágios agora e outras pessoas não conseguem fazer porque não tem vaga suficiente. Então tem estudante que não está conseguindo se formar. Para além disso, acho que o debate que a gente traz aqui sobre a questão dos estudantes que evadiram da escola é muito fundamental. A gente precisa de uma política que faça uma procura mesmo desses estudantes que saíram das escolas, porque essas pessoas, esses estudantes, estão afundados no subemprego, burlando aplicativo de entrega para poder botar comida dentro de casa. A gente está falando de insegurança alimentar. A gente passou por uma das maiores crises mundiais, que foi a pandemia. Eu acho que faltou para a gente construir um planejamento desse retorno às aulas, porque a gente tem aula de segunda a sexta, beleza, os estudantes conseguem comer na escola minimamente. Mas e nos finais de semana? E o resto da sua família? No período da pandemia, o que a gente pôde ver foi na entrega de cesta básica, seja nas escolas municipais quanto nas estaduais, ou alguma coisa nesse sentido. No retorno, a gente não conseguiu enxergar uma política de assistência para esses estudantes permanecerem na escola. E aí, tua família está lá, perdeu todo mundo o emprego, os pais ou quem mora na mesma casa, sem ter condições mínimas de viver, de escolher entre comer e pagar aluguel. Enfim, essa realidade que é do Brasil, dessa desigualdade social e financeira absurda, e que a gente precisa, enfim, combater ainda mais, principalmente depois do período da pandemia, que a gente sofre, enfim, com tudo isso. Então, acredito que a gente precise, a partir de agora, pensar de uma forma muito emergencial, como que a gente resgata esses estudantes que saíram, que evadiram da escola. E também pensar numa política de assistência estudantil para os estudantes das escolas também. Eu sei que a gente está num estado que passa pelo regime de recuperação fiscal, que tem uma dificuldade financeira, mas tem gente passando fome, tem estudante passando fome. E a escola é onde a gente tem a nossa perspectiva de vida, onde a perspectiva de vida é apresentada para a gente, onde a gente consegue... E aí eu vou dar um exemplo que aí fica melhor.
Eu fui estudante de escola pública, eu sou normalista, fui estudante do curso normal nível médio numa escola estadual na minha cidade. E quando eu entrei na escola, eu não sabia que existia universidade pública. Eu não sabia que dava para fazer um ensino superior sem pagar. Eu aprendi isso e conheci isso dentro da minha escola. Então, a escola é uma porta de entrada para os nossos sonhos, assim. Então, quando a gente sai desse espaço, quando a gente sai desse ambiente, a gente pode perder uma oportunidade como essa de entrar no, de descobrir que existe universidade pública, de entrar nessa universidade pública, de lutar por essa universidade e de frequentar espaços como esses daqui. Porque quem precisa ocupar esse espaço são esses estudantes que estão sofrendo lá na base e na pele o que, que é passar fome, o que, que é ter que escolher entre trabalhar, estudar, comer, ajudar em casa, morar, e que são direitos básicos, né? Educação e a moradia, eles são direitos fundamentais, constitucionais, e a gente não está conseguindo garantir esses direitos. E aí não é um privilégio. É absurdo que a gente ouça que é um privilégio você ter condições de estudar e morar, de você não precisar escolher sobre essas coisas. Que é um privilégio hoje estar dentro de uma escola. Não é um privilégio. É o nosso direito, quanto estudante, quanto jovem, sendo negado a todo tempo. E, inclusive, por falta dessas políticas de permanência, de entender que a gente quer estar dentro desse espaço, que a gente precisa estar dentro dele. Mas, para isso, a gente precisa de condições mínimas de sobrevivência também. Então, faço aqui um apelo para que a gente pense de alguma forma como que a gente consegue, né, dar conta de reduzir os danos minimamente para que a gente consiga pensar nessa educação de qualidade. A gente precisa de estudantes dentro da escola também. Para além disso, queria falar também sobre a questão do conselho que eles, né, propuseram, a parceria com as instituições de ensino superior. Acho que é fundamental. Acho que, inclusive, para além dos professores, mas acho que também os estudantes do ensino superior. É uma forma, inclusive, da gente fomentar bolsas. A gente tem, por exemplo, hoje, a nível nacional, o PIBID, que é o Programa de Iniciação à Docência. Então, por que a gente não consegue construir um programa nesse a nível estadual? O que, que atrapalha, o que, que impede a gente de fazer isso? Como a gente pode fazer isso de alguma forma? Eu acho que é uma forma também de incentivar os estudantes da licenciatura a estarem nesse espaço de discussão também do que é a educação que a gente pensa para o nosso país, que a gente entende que é a melhor. Eu acho que é mais isso mesmo, a minha contribuição. Obrigada. Obrigado, Cindy. Bom, a gente teve algumas questões direcionadas aí ao conselho, então, que os representantes puderem responder, especialmente as questões levantadas aí pelo doutor Azambuja. Então, repasso a palavra à professora Soraya Maria, secretária-geral do Conselho. Bom, mais uma vez, bom dia para quem ainda não havia falado, encontrado antes. Bom, doutora Azambuja, nós tivemos algumas solicitações, né, pedindo, tentando recurso, né? Já começamos tentando o nosso CNPJ, que a gente não conseguiu, porque dependia, eu recorri junto à Secretaria de Educação, eu falei com um contador à época, né, que a gente precisava. Então, eu venho com pires na mão, sabe, assim, pedindo orientação, solicitando já há muito tempo. Não chegamos a lugar nenhum, até porque nós não temos a estrutura mínima básica para até dar andamento a uma solicitação dessa natureza, porque nós não temos uma assessoria jurídica, nós não temos um contador para poder correr atrás, né, de um CNPJ junto à Secretaria de Fazenda. Então, tem solicitações, sim, várias, nós pedimos, né, mas nada aconteceu ao longo desses anos. Com relação ao número de institutos de escolas particulares, bom, então fica à vontade. Deixa eu fazer uma fala sobre a questão das instituições. Considerando o todo das unidades do sistema de ensino, ultrapassam 5 mil. E aí a gente está falando de instituições de educação básica e profissional públicas, privadas e instituições superiores. Sobre os protocolos de acompanhamento e avaliação, não são prerrogativa do Conselho Estadual de Educação, é da inspeção escolar. O Conselho faz avaliação sob demanda. O Conselho Estadual de Educação, ele funciona como órgão recursal, inclusive do sistema de avaliação. Por isso, a isenção.
Então, a avaliação, quando é feita, a não ser no nível superior. No nível superior, o conselho é o único ente avaliador. Mas na educação básica, o conselho ele é um ente avaliador sob demanda e normalmente isso acontece sob a forma de recurso. A Secretaria Estadual de Educação tem um corpo de cerca de 570 professores e inspetores escolares, são 624, mas atuando, são 624 cargos disponíveis, mas são cerca de 570 hoje que existem, e eles atuam com as práticas de acompanhamento e avaliação. Então, o conselho ele não atua nesse sentido, ele só vai atuar sob demanda, como foi o caso da instituição de ensino encerrada de júri esse ano, que nos processos de acompanhamento e avaliação se identificou uma série de fragilidades somada a uma série de denúncias, e aí o conselho vai ser o fiel da balança, mas não é regular. Tá? Okay. Perfeito. A inspeção escolar também está enfrentando dificuldades. É. A gente, inclusive, recebeu, por exemplo, uma reclamação de inspetores escolares da região da Costa Verde, que cobrem uma área enorme, estão com a equipe diminuta, e aí recebem, né, às vezes, né, denúncias, demandas, têm que fazer fiscalização e não conseguem porque estão com corpo aí também. A inspeção, deputado, tem um processo para concurso que tramita desde, se eu não me engano, 2017. Para concurso, eu ainda era gestor quando a gente abriu esse processo. Na verdade, foram dois processos que foram abertos e não caminharam junto à Casa Civil. Um é o de concurso, que tem mais ou menos 50 vagas para serem preenchidas. Inclusive, na Costa Verde, hoje, em atuação, tem um inspetor. Exatamente. Só. E, além do concurso, foi proposto uma transformação do cargo para 40 horas. Na época, não se assumiu, junto com o processo de transformação docente, por uma questão orçamentária, porque o impacto com a transformação docente é muito grande, e de inspetores não, porque são só 624 cargos. Então, existem esses dois processos em tramitação desde 2017. Né? O de 40 horas é anterior, 14 ou 15, e não foi finalizado até hoje, e o de concurso de 2017. Foi feito, inclusive, estudo de impacto financeiro para fazer a cobertura da questão de acompanhamento e avaliação do Estado todo. Né? Então, é essa questão que tramita especificamente quanto a esse ponto. Obrigado, Alessandro. Respondemos. Eu posso só falar... Por favor, assim, só, já que a gente está, né, falando um pouco do conjunto das questões... Né, tá no bojo das impossibilidades de gasto de recursos financeiros o pagamento, por exemplo, de transporte diário de conselheiros que vêm do interior do Estado. E isso, portanto, dificulta sobremaneira a presença propriamente das representações que precisam ser amplas e diversas. Não é? Os conselheiros ou vão tentando conseguir outros mecanismos para se deslocar, ou se ausentam das sessões presenciais, que têm acontecido uma vez por mês, e têm preferido que as sessões sejam online para garantir presença. E a gente não pode usar o online como garantidor de presença daqueles que não têm infraestrutura que precisa necessariamente ser garantida. Ela não pode ser alternativa à falta. Ela precisa ser alternativa se ela for a melhor coisa para a publicidade, para, né, tudo isso. Então, esse é um aspecto, né? E do conjunto mesmo do funcionamento, eu acho que a gente tem aqui uma assessoria técnica que está em peso presente, faltam alguns que estão também na CONAI e tem essa coincidência, não é? Mas é uma equipe que tem se desdobrado sobremaneira para conseguir dar conta de um trabalho que é fundamental e que praticamente não tem estrutura, né? Então, para as visitas técnicas, por exemplo, também já aconteceu de eu mesma ir com o meu carro, né, recolher o pessoal, encher o carro e ir para o ESO fazer visita técnica, que era absolutamente necessária para dar conta de processos que estavam parados desde 2014, com estudantes que precisavam se diplomar e não tinha, e a coisa não acontecia, né? Para azar dos coitados dos colegas, eu esqueci o vidro aberto do carro, ele encheu de pernilongo e a gente passou boa parte da Avenida Brasil de volta
desviando de pernilongo e eles cuidando para que os pernilongos não me atrapalhassem na direção. Mas, enfim, são casos que a gente vai reunindo, que, claro, dão uma certa alegria a todo o trabalho, mas não é desse tipo de alegria que a gente devia depender, não é? Então, assim, as questões estruturais, elas atacam sobremaneira a qualidade do trabalho, né? Ainda que eu também ache que a gente tenha tido dificuldades de comunicação interna, de melhor transição entre temas e questões, mas as dificuldades estruturais, elas são um impedimento significativo à existência do Conselho como órgão de Estado, com as funções e prerrogativas que ele tem, né? De fiscalização, de acompanhamento. Então, sobre o novo ensino médio, por exemplo, posso dizer, a gente não fez absolutamente nenhum acompanhamento esse ano, e não é porque... Bom, primeiro que a função do Conselho Estadual, nesse sentido, ela é bastante restrita. A gente não tem a função de ficar fiscalizando o cotidiano de escola. Isso não é nossa função, isso é da inspeção escolar, né? Então, um monte de coisas... da sua fala, inclusive, elas precisam ser dirigidas à Secretaria de Estado de Educação, é função da Secretaria. E a gente, eventualmente, pode levantar inações da SEDUC e aí sim atuar, mas a gente não tem atuação diretamente na escola, né? Mas é isso, a gente também deixa de fazer acompanhamentos que a equipe técnica faria se tivesse a infraestrutura necessária para fazê-lo. Então, estamos aí fechando um ano e um ciclo, inclusive, porque, né, fecha-se aqui um ciclo legislativo e um ciclo executivo, né, com estas questões diante de nós. Dá licença, um sentido só, deputado. Com relação que a professora Karina está fazendo, só para reforçar, Karina, é isso mesmo. Há uma necessidade de que esses órgãos, como os conselhos, colegiado, né, que preza e que necessita mostrar, dar uma satisfação à sociedade do que ele preserva para a educação, principalmente pensando no futuro dos nossos jovens e nas modalidades que são ofertadas pela Secretaria Estadual de Educação, nós, como gestores escolares, ou com a proposta da mentoria de formação para novos gestores, recai nesse problema que o professor Alessandro estava falando, da transparência com relação ao SEI. E aí nós vemos os outros grupos colegiados, os pertencentes à ADERJ, realmente possuem acesso ao SEI, porque são, né, estatutários. Gestores escolares, então, têm a obrigação de saber e participar dessa transparência pública. No entanto, os outros conselhos, como o próprio Conselho de Alimentação Escolar, eu acho que, além de mim, só temos mais uns 2 ou 3 conselheiros de 14. Os demais não têm acesso ao SEI. Então, isso é preocupante. A transparência, ela tem que ser única. A logística de apoio também. E a casa precisa dar esse respaldo para que as coisas possam funcionar de uma maneira integrada. Por isso que eu reforço o seu pedido, a sua colocação muito bem feita com relação a tudo que está se passando. Eu gostaria de complementar sobre a questão das ETECs e sobre a visão do Conselho sobre o Ensino Médio. Bom, como a conselheira Ana Karina colocou, são questões de gestão da SEDUC. O que eu gostaria de complementar, eu participei como analista técnico da deliberação do novo ensino médio. E ela foi construída através de diálogos que foram limitados, em razão de uma série de questões que passam pela infraestrutura, passam pela logística. E existe nesse processo um compromisso do Conselho Estadual de Educação fazer uma oitiva junto à SEDUC, fazer junto à SEDUC um processo de avaliação da implantação. Só que a gente tem que considerar que esse ano ainda é um ano de transição, onde nós temos turmas que não obrigatoriamente estão inseridas no contexto do novo ensino médio. E uma coisa que eu gostaria de destacar, que é extremamente importante, a Secretaria de Educação, Estadual de Educação, representa cerca de 1/3 da demanda do sistema de ensino.
Conselho Estadual de Educação é um órgão do sistema de ensino. Então, quando se fala numa avaliação sobre a questão do ensino médio, o Conselho tem que considerar a SEDUC, mas tem que considerar a FATEC, mas tem que considerar a rede privada, mas tem que considerar os colégios de aplicação. Então, é sempre tomar cuidado com isso, porque, tradicionalmente, existe uma visão reducionista do papel do Conselho, limitando o Conselho à Secretaria Estadual de Educação. Como o Conselho, durante muitos anos, foi um órgão de governo, durante muitos anos isso ocorreu, então a gente precisa tomar esse cuidado. Sobre a questão de como o Conselho lê o ensino médio, o Conselho Estadual de Educação é um órgão que emite normas infralegais. Ele regulamenta, ele normatiza como as diretrizes serão aplicadas. A gente já tem uma deliberação extremamente detalhada de como vai funcionar, como vai organizar, como é o dia a dia, né? Sobre a questão do estágio, né, da FAETEC, existem alguns pareceres do Conselho Estadual de Educação do ano passado, pareceres normativos, explicando como o estágio pode ocorrer, e não só essa separação do técnico e do ensino médio, mas também a questão de como o estágio pode ocorrer, inclusive como prática profissional. Das parcerias de estágio com as universidades, essas parcerias estão altamente prejudicadas, sobretudo no que tange a questão das bolsas, porque o Conselho não tem como receber recurso. Se o Conselho não tem como receber e gerir recurso, ele não pode, então ele não pode receber GE, ele não pode estabelecer parceria para a bolsa, ele não pode comprar, a gente não pode pagar o condomínio, porque não tem essa unidade orçamentária. Hoje o nosso maior problema passa por todas essas questões. Um ponto a ser destacado, que a conselheira Ana Karina colocou, e o deputado também colocou, sobre a questão do quadro próprio, todos nós que trabalhamos no Conselho Estadual de Educação hoje somos cedidos da Secretaria de Estado de Educação. É uma cessão. Tá? É uma cessão por processos individuais, não houve a exemplo do que acontece com a Prefeitura do Rio de Janeiro, junto à Secretaria de Estado de Educação, um ato publicado em Diário Oficial que reveste de transparência e reveste de segurança. São cessões em processos individuais. O que isso significa? Que dependendo do ciclo de gestão adotado em algum momento na Secretaria Estadual de Educação, sai todo mundo, troca todo mundo. Sai o que a gente poderia fazer é estudar um número pequeno de cargos diante do que é o corpo da SEDUC. Embora a gente saiba que a SEDUC esteja com uma falta crônica de todos os profissionais, né, de professores, de técnicos, de inspetores, inspetor de alunos, inspetor escolar, né, falta tudo na SEDUC também, mas é uma quantidade pequena. Acho que a gente precisava avançar por um entendimento com o governo para que, pelo menos o corpo atual, a gente pegue esse quantitativo como uma referência, para que passe a ser um quantitativo de cargos do Conselho. Mesmo que os ocupantes, aí dependendo da opção de cada um, continuem com o status de cessão, eles estejam cedidos dentro de um quantitativo de cargos que façam parte do Conselho, para que, posteriormente, a gente possa ter a realização de concursos públicos, ter a realização... a reposição de quadros, baseado nisso. Mas eu queria então colocar aqui, que o Leandro trouxe a sugestão da gente pensar uma norma que garanta isso. Então, vou estudar com isso, junto com o deputado Valdec, se a gente ainda consegue apresentar uma proposta ainda esse ano para colocar em discussão e ser o pontapé para o diálogo. A gente sabe que esse tipo de norma, o ideal é que ela parta do executivo. Mas a gente tem aqui na casa consolidado uma experiência relacionada a esse tema, também de termos legislações que partem daqui, que depois, com o aceite do governo através da sanção, sana qualquer questão de eventual vício de origem e a gente consegue ter uma legislação vigente sem nenhum tipo de questionamento. E acho que a gente tem que se debruçar inicialmente na questão do CNPJ. Então, a gente se dispõe aqui a tentar ajudar. Né? Entendo que o Conselho, como órgão de Estado, deve ter uma assessoria jurídica também oferecida pela Procuradoria-Geral do Estado. Se não for a mesma da SEDUC, deve a Procuradoria ofertar uma outra referência. Nós vamos também cobrar isso da Procuradoria-Geral do Estado, porque vocês precisam ter
essa assessoria. Entendo, pelo que foi colocado aqui da fala do Alessandro, não me lembrava de cabeça do que estava previsto na PELOA. A questão do orçamento para 2023 está contemplada. É um valor menor, né, do que o anterior, mas há a rubrica, né, que é o R$ 292. Reais, né? R$ 292 mil. Reais. Sobre a questão da LOA, deputado, se me permite uma complementação, nos últimos 2 anos, o Conselho não tem sido chamado para participar dessa discussão. Ano passado, nós tivemos uma previsão de 80 mil por iniciativa do deputado Valdec. O Conselho, esse ano, novamente, não foi chamado para discussão. Nós não recebemos nem a notificação através do sistema SEI para participar. Sobre a questão dos cargos, o senhor me permite uma sugestão? Existe uma lei que me fugiu, depois da Covid, a memória não é mais a mesma, que me fugiu o número, mas existe uma lei da década de 90 que já determina a estrutura mínima do Conselho. Talvez seja um caminho mais rápido alterá-la, incluindo os cargos. Essa lei já existe dizendo que o Conselho vai ter uma secretaria-geral, um subsecretário, que comissões vão existir, assessoria técnica. Então, deputado, talvez seja mais rápido fazer uma proposta de alteração dessa norma para inclusão dos cargos. É um número pequeno de cargos. Ainda nessa linha, uma sugestão. Quando se pensa no Conselho Estadual de Educação, historicamente, a sessão é da Secretaria de Estado de Educação, mas a nossa demanda não é exclusiva da Secretaria de Estado de Educação. Toda a parte administrativa poderia ser sanada com o último concurso que houve da CEPLAG, e nós não recebemos. A CEPLAG ela tem especialistas, e ela tem analistas, perdão, e ela tem técnicos. Ela fez esse concurso existe, e a CEPLAG não previu o Conselho Estadual de Educação para determinar os cargos. E isso já diminui na lei dos cargos, limitando os cargos a técnicos. No caso de sessão, é muito interessante que se pense a possibilidade da sessão de servidores da FAETEC, da UERJ e da UENF. Porque nós temos a questão do nível superior e nem sempre a gente vai ter essa mão de obra, né, do superior e do técnico, e nem sempre a gente vai ter essa mão de obra junto à Secretaria Estadual de Educação. Então, são alguns caminhos e algumas questões. E o CNPJ é essencial, porque, infelizmente, a gente não pode fazer absolutamente nada, porque os próprios 80 mil que foram destinados, a gente não conseguiu mexer em um centavo, porque não tem sequer como descentralizar. A questão da Procuradoria-Geral do Estado. O Estado tem um decreto que data da década de 90 que define que, obrigatoriamente, todas as secretarias ou equivalentes devem possuir um procurador designado para atendimento. Por isso a SEDUC tem o seu, a FAECTEC tem o seu, o Conselho Estadual de Educação mesmo, datando como órgão de Estado desde 2014, não possui essa definição, né? E aí, por orientação do presidente, caso seja necessário, toda assessoria técnica está à disposição para uma reunião junto com a assessoria da Comissão de Educação para auxiliar. Está ótimo. Agradeço, Alessandro. Passa a palavra aqui para o deputado Valdec Carneiro. Não, obrigado. Muito breve. Eu quero cumprimentar todo mundo. Desculpem um atraso, mas estava numa audiência pública que está acontecendo simultaneamente a esta aqui, um tema muito complexo, que é o problema da Baía de Guanabara e essa situação de embarcações abandonadas, ou cemitério de embarcações abandonadas na Baía de Guanabara, com as implicações ambientais, econômicas, de segurança, enfim, e até outras questões de natureza criminal muito graves ali, porque ali, doutor Rodrigo, nós temos denúncias de trabalhos análogos ao trabalho escravo, ali nós temos denúncias de armazenamento de produtos oriundos de atividades delituosas, enfim, então tem uma área ali onde não se navega, não é nem terra onde ninguém pisa, é mar onde ninguém navega, que é muito perigoso, enfim, então, de qualquer maneira, eu quero justificar o meu trato e falar muito brevemente o seguinte, faço questão de vir sempre a essa audiência, que eu respeito muito, acho muito importante os órgãos colegiados como um todo e particularmente o Conselho Estadual de Educação aqui no Rio de Janeiro, mas esses problemas, né, que aparecem inclusive os desafios no relatório, problema de infraestrutura tecnológica, problema de não ter um corpo próprio de servidores, problemas de, enfim, indisponibilidade de recursos financeiros, enfim, isso nós sabemos está diretamente vinculado a uma concepção segundo a qual o Conselho Estadual de Educação ainda é visto
com uma repartição pública. Né? É, não é visto como um órgão de Estado, não é tratado como um órgão de Estado, é como se fosse um setor, né, da Secretaria de Estado de Educação. Né? Então, é muito importante que a gente possa fazer essa... Isso piora, isto piora, esta concepção fica mais agravada em, no contexto de governos que não gostam de órgãos colegiados. Tem arrepios com participação da sociedade civil. Né? Nesse quadriênio que nós estamos fechando aqui, nós tivemos problemas com o Conselho Consultivo da Região Metropolitana, que foi arbitrariamente destituído depois de eleito pelo governador do Estado. Nós tivemos problemas com o Conselho Estadual de Política Cultural, que o governador indicou dois representantes do Poder Legislativo, mas foi ele que indicou. Nós temos sucessivos problemas. Né? O Conselho Estadual de Ciência e Tecnologia, que nunca se instalou efetivamente. Então, vários problemas nesse sentido. Então, acho que a gente pode... Acho que, Alessandro, você tem toda a razão. A ideia do Flávio é muito boa, mas você, assim, você aprimora na forma. Né? Acho que a gente pode trabalhar com essa lei que já existe, tentar aprimorar. Talvez fosse o caso até... do próprio conselho, assessoria técnica, enfim, a presidência, enfim, os conselheiros, mandarem para nós, quem sabe até uma proposta, uma minuta das alterações que seriam, né, que seriam mais adequadas, mais urgentes, não apenas a questão do corpo de servidores, mas eventualmente alguma outra atualização na lei em face da atual estrutura de funcionamento de organização do conselho. E a gente faz sempre, né? O Alessandro falou, mas já tem uns 2 ou 3 anos que a gente faz, porque a gente tem aqui... Eu nem disputo muito, acho que o Flávio também não disputa muito isso, porque assim, essa questão das emendas, né, aqui no Parlamento Estadual tem um caráter diferente das emendas no Congresso Nacional, que tem caráter impositivo, aqui não tem. Então nós temos aqui 2 tipos de emendas, uma emenda chamada de prioridade, que de prioridade não tem nada, né, e uma emenda de valor. Não é? Nas emendas de valor, eu tenho feito todo ano um valor destinado ao Conselho Estadual de Educação. Mas isso precisa de execução, e execução não está na esfera do legislativo, enfim. Então, assim, a gente precisa aproveitar essa alteração na lei de 90, quem sabe até para falar ali mesmo, Flávio, da questão do CNPJ, tudo que for organizativo, estrutural, aproveitar e propor nessa lei e ver se a gente consegue emplacar ainda esse ano. Enfim, então fica aqui esse aproveitamento dessa lei. Se vocês puderem minutar, que aí vocês, mais do que nós, tem capacidade de dizer qual é a atualização que essa lei merece em relação ao que está acontecendo no Conselho, funcionamento do Conselho e tudo mais. Então, a gente pode tentar propor aqui e pelo menos, dar visibilidade a esse debate, fazer com que ele saia dessa situação de invisibilidade. Enfim, então, mas parabéns ao Conselho pelo trabalho de 2022. Tem temas muito palpitantes ainda em aberto no Rio de Janeiro, no campo da educação, são vários, mas eu destacaria, certamente deve ter sido mencionado aqui, destacaria esta malfadada reforma do ensino médio, né? Foi discutida com ninguém, foi debatida com ninguém, assim, houve até um esforço, enfim, eu diria, com todo respeito, incipiente do Conselho Estadual de Educação para fazer algumas audiências virtuais, enfim, mas assim, evidentemente que é preciso discutir a fundo esse tema, que é um tema que tem graves repercussões geracionais sobre a formação da nossa juventude, enfim, e é possível até que na nova conjuntura política decorrente do resultado das eleições de 2022, haja alterações nas diretrizes nacionais sobre essa matéria. Inclusive, a gente está trabalhando nesse sentido. Então, parabéns ao Conselho. Desculpe se me atrasei, mas não queria deixar de passar por aqui. Parabéns, Flávio, pela audiência. Obrigado, deputado Waldeck. Certamente, vamos, né, como falamos algumas vezes aqui em audiências, trabalhar para alterar, né, no mínimo, uma série de pontos que consideramos muito sensíveis nessa proposta de reforma do ensino médio. Então, vamos agora, nesse novo ciclo político, tentar incidir sobre esse processo. Então, a gente faz esses encaminhamentos, buscando, né, caminhar sempre no sentido de consolidar o Conselho Estadual de Educação como órgão de Estado, que tenha capacidade, né, operacional. Isso é fundamental para garantir a sua autonomia. E destacamos que a maior presença do Conselho também nas nossas audiências ajuda nesse diálogo, não só com o Parlamento, mas também com a Secretaria de Estado de Educação. Infelizmente, o Conselho não veio na audiência, né, da Secretaria, a Secretaria não veio, né, na audiência do Conselho. Né? Aliás, destacar, a professora Ana Karina muitas vezes está aqui presente, mas a maioria delas destaca que não representando oficialmente o Conselho. Essa presença do Conselho, que é sempre convidado, também ajuda a azeitar esse diálogo, não só com o Parlamento, mas também com as outras instituições que estão em debate permanente aqui no Estado do Rio de Janeiro. Então, agradeço a presença de todas e todos.
Está encerrada a nossa audiência pública.